Canelite basicamente é a técnica de como que seu pé está entrando no chão. Você tem uma eversão severa, que eu acho que é isso que sua fisioterapeuta está sugerindo à palmilha, que nada mais é para você ajustar o seu arco plantar, né? Para o seu pé ceder menos durante a corrida e fazer essa rotação interna da tíbia, né? Que isso acaba estressando mais ainda o seu pé. Onde que o seu pé, muitas vezes, por conta, talvez seja um pé chato, né? Por isso que ela quer levantar, é para justamente tirar essa carga. Porque o seu pé não está trabalhando esse primeiro amortecedor de impacto. Você pode estar entrando com o pé muito chapado aqui. Não puxar, não trabalhou o tornozelo para absorver essa energia vai bater, vai vibrar e vai subir. E dependendo se o seu pé ainda estiver entrando na frente do seu corpo, essa energia vai reta, né? Essa vibração vai reta, vai passar pelo tornozelo aqui. O tornozelo também não vai trabalhar com a panturrilha para absorver esse impacto e vai subir para a canela. E a canela vai vibrar, né? E quem deforma melhor, a canela, o osso ou o músculo, né? Então você está botando essa vibração para o osso. Então a tendência é que você sinta essa dor. Pode ser resquício da sua lesão anterior? Pode ser, mas tenta se observar, tenta ser bem caxias na postura, na sua técnica, na entrada do pé, abaixo do seu corpo. Cara, eu sugiro, vai fazer uns treininhos descalço, tá? Para você sentir mais o impacto do chão. Faz isso num volume bem curtinho, só para você ter uma percepção melhorada do chão, para você aprender a lidar com esse impacto. Porque impacto na corrida sempre vai ter. Você tem que saber como trabalhar para absorver melhor esse impacto. Beleza? E fortalecer a musculatura para conseguir absorver esse impacto. Ok?